Se você acredita no poder da oração, permaneça comigo até o fim deste momento de fé. Hoje vamos recorrer à poderosa intercessão de São José, o santo das causas difíceis, o protetor das famílias, o homem justo escolhido por Deus para cuidar de Jesus e de Maria. Talvez existam caminhos fechados diante de você, mas eu quero te pedir que não desista. Porque quando colocamos a nossa confiança em Deus, pela intercessão de São José, os caminhos começam a se abrir no tempo certo. Reze esta oração com toda a fé do seu coração. Não tenha pressa. Permita que cada palavra fortaleça a sua esperança. E no final desta oração, apresente a São José o seu pedido mais urgente. Escreva agora nos comentários: São José, abre meus caminhos. Eu estarei rezando por você. Se esta é a sua primeira vez aqui no canal, inscreva-se. Ative o sino das notificações para receber as nossas orações todos os dias. Deixe também o seu gostei no vídeo. Esse pequeno gesto ajuda esta oração a alcançar milhares de pessoas que precisam de esperança neste momento. E compartilhe este vídeo com alguém que esteja precisando abrir seus caminhos. Agora, feche seus olhos por um instante. Respire profundamente, acalme o seu coração e abra sua alma para a presença de Deus, porque vamos iniciar com muita fé a mais poderosa oração de São José para abrir seus caminhos. Glorioso São José, Pai terreno de Jesus, esposo fiel da Virgem Maria, homem justo, silencioso e obediente à vontade de Deus, hoje nos colocamos diante da Tua poderosa intercessão. Chegamos a Ti com o coração cheio de esperança, porque sabemos que jamais abandonas aqueles que confiam em Tua proteção. São José, abre os caminhos que parecem fechados, remove as barreiras que os nossos olhos não conseguem vencer. Desfaz os obstáculos que impedem a nossa vitória. Quebra toda a corrente de desânimo, todo medo, toda insegurança, toda porta trancada pelo sofrimento, pela injustiça ou pela falta de oportunidades. Tu que foste escolhido para cuidar do Salvador do mundo, cuida também nossas vidas. Nos conduza pelos caminhos preparados por Deus. Leva-nos para onde existe paz, prosperidade, proteção e bênção sem medida. Quando tudo parecer impossível, ensina-nos a confiar. Quando o desânimo quiser tomar conta de nós, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, faz nascer em nosso coração uma coragem nova, uma coragem que vem do céu. São José, visita a nossa vida neste momento. Que a Tua presença afaste toda tristeza, toda angústia, toda preocupação excessiva e toda influência que tenta impedir o nosso crescimento. Que cada ambiente da nossa vida seja inundado pela paz de Deus. Abençoa a nossa vida. São José, intercede por todos aqueles que estão procurando emprego. Abre portas onde ninguém consegue abrir. Conduza-nos às oportunidades certas. Coloca diante de nós pessoas honestas, caminhos seguros e decisões iluminadas pelo Espírito Santo. Que nunca nos falte a dignidade no trabalho e a confiança de que Deus jamais abandona seus filhos. Pedimos também por aqueles que enfrentam grandes desafios financeiros, que toda porta fechada seja aberta pela misericórdia de Deus, que toda dificuldade encontre uma solução, que toda dívida encontre um caminho de superação. Que nunca percamos a esperança
nem deixemos de acreditar que o Senhor continua realizando milagres em nossas vidas. São José, protege os nossos sonhos, protege os nossos projetos. Livra-nos da inveja, da maldade, das armadilhas, das falsas amizades e de tudo aquilo que tenta nos afastar da presença de Deus. Reveste-nos com tua proteção paternal. Caminha à nossa frente. Abre as portas que precisam ser abertas. Fecha as portas que podem nos levar ao erro. Nos conduza sempre pelo caminho da verdade, da humildade e da santidade. São José, ensina-nos a perseverar quando o tempo da resposta parecer demorado. Ajuda-nos a compreender que Deus nunca chega atrasado. Tudo acontece no momento certo, na hora perfeita, segundo a vontade do Pai. Enquanto esperamos, fortalece a nossa fé. Enquanto caminhamos, renova as nossas forças. Enquanto lutamos, sustenta as nossas mãos. Que nunca percamos a coragem de continuar. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas intenções, os pedidos que carregamos em silêncio, as lágrimas que ninguém conhece, as batalhas escondidas, os sonhos esquecidos, as causas impossíveis, as portas que permanecem fechadas. Tu conheces cada uma delas, São José. Apresenta tudo ao Senhor Jesus, para que a graça divina alcance a nossa vida. São José, faz florescer onde tudo parecia seco. Faz nascer esperança onde existia apenas tristeza. Transforma as derrotas em testemunhos, as lágrimas em alegria, o impossível em milagre. Transforma conforme a santa vontade de Deus. Que a nossa fé seja maior que os nossos problemas. Que a nossa esperança seja mais forte que nossos medos. Que a nossa confiança seja maior do que qualquer dificuldade. São José, a cada novo amanhecer, que possamos perceber a Tua poderosa intercessão, conduzindo os nossos passos. A cada nova porta aberta, que reconheçamos a mão de Deus agindo ao nosso favor. A cada vitória, que o nosso coração se encha de gratidão. Glorioso São José, permanece ao nosso lado. Nunca permitas que nos afastemos do Senhor. Guia-nos com o Teu exemplo de humildade, de trabalho, de fidelidade e de amor. Que os nossos caminhos sejam iluminados pela luz de Cristo. Que a nossa casa seja um lugar de paz. Que a nossa família permaneça protegida. Que a nossa vida seja um testemunho vivo da bondade de Deus. Confiantes em Tua poderosa intercessão, São José, entregamos o nosso presente, o nosso futuro e todos os nossos caminhos em Tuas mãos. E declaramos com fé inabalável: os caminhos de Deus estão se abrindo diante de nós. A Sua providência já está agindo. Sua paz já está nos envolvendo. O Seu amor já está transformando a nossa história. Assim confiamos, assim esperamos, assim agradecemos. Glorioso São José, temos a certeza de que nossas súplicas foram acolhidas diante do trono de Deus. Ainda que os nossos olhos não enxerguem, cremos que o Senhor já está movendo circunstâncias
preparando encontros, abrindo portas e removendo todos os obstáculos que impediam a nossa caminhada. Que pela tua poderosa intercessão, os caminhos antes fechados se transformem em caminhos de esperança, de paz, de prosperidade, de cura e de salvação. Que nunca nos falte coragem para seguir em frente, fé para esperar o tempo de Deus e confiança para acreditar que nenhum obstáculo é maior do que o poder do Senhor. São José, caminha sempre à nossa frente, protegendo os nossos passos, iluminando nossas decisões e conduzindo a nossa vida pelos caminhos da justiça, da abundância e da verdadeira felicidade. E quando no futuro olharmos para trás, possamos reconhecer que foi a tua intercessão que nos sustentou nos dias difíceis e nos conduziu até as maiores vitórias da nossa vida. Com o coração cheio de gratidão, declaramos que os nossos caminhos pertencem ao Senhor, que a nossa esperança jamais será vencida e que grandes bênçãos já estão a caminho, porque Deus nunca abandona aqueles que confiam com sinceridade. Assim seguimos em paz, fortalecidos pela fé, renovados pelo amor divino e certos de que pela poderosa intercessão de São José, os caminhos que Deus preparou para nós já estão sendo abertos e o melhor de nossa história ainda está por acontecer. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso São José, Pai terreno de Jesus, esposo fiel da Virgem Maria, homem justo, silencioso e obediente à vontade de Deus, hoje nos colocamos diante da tua poderosa intercessão. Chegamos a ti com o coração cheio de esperança, porque sabemos que jamais abandonas aqueles que confiam em tua proteção. São José, abre os caminhos que parecem fechados, remove as barreiras que os nossos olhos não conseguem vencer. Desfaz os obstáculos que impedem a nossa vitória. Quebra toda a corrente de desânimo, todo medo, toda insegurança, toda porta trancada pelo sofrimento, pela injustiça ou pela falta de oportunidades. Tu que foste escolhido para cuidar do Salvador do mundo, cuida também nossas vidas. Nos conduza pelos caminhos preparados por Deus. Leva-nos para onde existe paz, prosperidade, proteção e bênção sem medida. Quando tudo parecer impossível, ensina-nos a confiar. Quando o desânimo quiser tomar conta de nós, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, faz nascer em nosso coração uma coragem nova, uma coragem que vem do céu. São José, visita a nossa vida neste momento. Que a tua presença afaste toda tristeza, toda angústia, toda preocupação excessiva e toda influência que tenta impedir o nosso crescimento. Que cada ambiente da nossa vida seja inundado pela paz de Deus. Abençoa a nossa vida. São José, intercede por todos aqueles que estão procurando emprego. Abre portas onde ninguém consegue abrir. Conduza-nos às oportunidades certas. Coloca diante de nós pessoas honestas, caminhos seguros e decisões iluminadas pelo Espírito Santo. Que nunca nos falte a dignidade no trabalho e a confiança de que Deus jamais abandona seus filhos. Pedimos também por aqueles que enfrentam grandes desafios financeiros, que toda porta fechada seja aberta pela misericórdia de Deus,
Que toda dificuldade encontre uma solução. Que toda dívida encontre um caminho de superação. Que nunca percamos a esperança, nem deixemos de acreditar que o Senhor continua realizando milagres em nossas vidas. São José, protege os nossos sonhos, protege os nossos projetos. Livra-nos da inveja, da maldade, das armadilhas, das falsas amizades e de tudo aquilo que tenta nos afastar da presença de Deus. Reveste-nos com tua proteção paternal. Caminha à nossa frente. Abre as portas que precisam ser abertas. Fecha as portas que podem nos levar ao erro. Nos conduza sempre pelo caminho da verdade, da humildade e da santidade. São José, ensina-nos a perseverar quando o tempo da resposta parecer demorado. Ajuda-nos a compreender que Deus nunca chega atrasado. Tudo acontece no momento certo, na hora perfeita, segundo a vontade do Pai. Enquanto esperamos, fortalece a nossa fé. Enquanto caminhamos, renova as nossas forças. Enquanto lutamos, sustenta as nossas mãos. Que nunca percamos a coragem de continuar. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas intenções, os pedidos que carregamos em silêncio, as lágrimas que ninguém conhece, as batalhas escondidas, os sonhos esquecidos, as causas impossíveis, as portas que permanecem fechadas. Tu conhece cada uma delas, São José. Apresenta tudo ao Senhor Jesus, para que a graça divina alcance a nossa vida. São José, faz florescer onde tudo parecia seco. Faz nascer esperança onde existia apenas tristeza. Transforma as derrotas em testemunhos, as lágrimas em alegria, o impossível em milagre. Transforma conforme a santa vontade de Deus. Que a nossa fé seja maior que os nossos problemas. Que a nossa esperança seja mais forte que nossos medos. Que a nossa confiança seja maior do que qualquer dificuldade. São José, a cada novo amanhecer, que possamos perceber a Tua poderosa intercessão, conduzindo os nossos passos. A cada nova porta aberta, que reconheçamos a mão de Deus agindo ao nosso favor. A cada vitória, que o nosso coração se encha de gratidão. Glorioso São José, permanece ao nosso lado. Nunca permitas que nos afastemos do Senhor. Guia-nos com o Teu exemplo de humildade, de trabalho, de fidelidade e de amor. Que os nossos caminhos sejam iluminados pela luz de Cristo. Que a nossa casa seja um lugar de paz. Que a nossa família permaneça protegida. Que a nossa vida seja um testemunho vivo da bondade de Deus. Confiantes em Tua poderosa intercessão, São José, entregamos o nosso presente, o nosso futuro e todos os nossos caminhos em Tuas mãos. E declaramos com fé inabalável: os caminhos de Deus estão se abrindo diante de nós. A Sua providência já está agindo. Sua paz já está nos envolvendo. O Seu amor já está transformando a nossa história. Assim confiamos, assim esperamos, assim agradecemos. Glorioso São José,
temos a certeza de que nossas súplicas foram acolhidas diante do trono de Deus. Ainda que os nossos olhos não enxerguem, cremos que o Senhor já está movendo circunstâncias, preparando encontros, abrindo portas e removendo todos os obstáculos que impediam a nossa caminhada. Que pela tua poderosa intercessão, os caminhos antes fechados se transformem em caminhos de esperança, de paz, de prosperidade, de cura e de salvação. Que nunca nos falte coragem para seguir em frente, fé para esperar o tempo de Deus e confiança para acreditar que nenhum obstáculo é maior do que o poder do Senhor. São José, caminha sempre à nossa frente, protegendo os nossos passos, iluminando nossas decisões e conduzindo a nossa vida pelos caminhos da justiça, da abundância e da verdadeira felicidade. E quando no futuro olharmos para trás, possamos reconhecer que foi a tua intercessão que nos sustentou nos dias difíceis e nos conduziu até as maiores vitórias da nossa vida. Com o coração cheio de gratidão, declaramos que os nossos caminhos pertencem ao Senhor, que a nossa esperança jamais será vencida e que grandes bênçãos já estão a caminho, porque Deus nunca abandona aqueles que confiam com sinceridade. Assim seguimos em paz, fortalecidos pela fé, renovados pelo amor divino e certos de que pela poderosa intercessão de São José, os caminhos que Deus preparou para nós já estão sendo abertos e o melhor de nossa história ainda está por acontecer. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso São José, Pai terreno de Jesus, esposo fiel da Virgem Maria, homem justo, silencioso e obediente à vontade de Deus, hoje nos colocamos diante da tua poderosa intercessão. Chegamos a ti com um coração cheio de esperança, porque sabemos que jamais abandonas aqueles que confiam em tua proteção. São José, abre os caminhos que parecem fechados, remove as barreiras que os nossos olhos não conseguem vencer. Desfaz os obstáculos que impedem a nossa vitória. Quebra toda a corrente de desânimo, todo medo, toda insegurança, toda porta trancada pelo sofrimento, pela injustiça ou pela falta de oportunidades. Tu que foste escolhido para cuidar do Salvador do mundo, cuida também nossas vidas. Nos conduza pelos caminhos preparados por Deus. Leva-nos para onde existe paz, prosperidade, proteção e bênção sem medida. Quando tudo parecer impossível, ensina-nos a confiar. Quando o desânimo quiser tomar conta de nós, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, faz nascer em nosso coração uma coragem nova, uma coragem que vem do céu. São José, visita a nossa vida neste momento. Que a tua presença afaste toda tristeza, toda angústia, toda preocupação excessiva e toda influência que tenta impedir o nosso crescimento. Que cada ambiente da nossa vida seja inundado pela paz de Deus. Abençoa a nossa vida. São José, intercede por todos aqueles que estão procurando emprego. Abre portas onde ninguém consegue abrir. Conduza-nos às oportunidades certas. Coloca diante de nós pessoas honestas, caminhos seguros e decisões iluminadas pelo Espírito Santo. Que nunca nos falte a dignidade no trabalho e a confiança de que Deus jamais abandona seus filhos.
Pedimos também por aqueles que enfrentam grandes desafios financeiros, que toda porta fechada seja aberta pela misericórdia de Deus, que toda dificuldade encontre uma solução, que toda dívida encontre um caminho de superação, que nunca percamos a esperança, nem deixemos de acreditar que o Senhor continua realizando milagres em nossas vidas. São José, protege os nossos sonhos, protege os nossos projetos. Livra-nos da inveja, da maldade, das armadilhas, das falsas amizades e de tudo aquilo que tenta nos afastar da presença de Deus. Reveste-nos com tua proteção paternal. Caminha à nossa frente. Abre as portas que precisam ser abertas. Fecha as portas que podem nos levar ao erro. Nos conduza sempre pelo caminho da verdade, da humildade e da santidade. São José, ensina-nos a perseverar quando o tempo da resposta parecer demorado. Ajuda-nos a compreender que Deus nunca chega atrasado. Tudo acontece no momento certo, na hora perfeita, segundo a vontade do Pai. Enquanto esperamos, fortalece a nossa fé. Enquanto caminhamos, renova as nossas forças. Enquanto lutamos, sustenta as nossas mãos. Que nunca percamos a coragem de continuar. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas intenções, os pedidos que carregamos em silêncio, as lágrimas que ninguém conhece, as batalhas escondidas, os sonhos esquecidos, as causas impossíveis, as portas que permanecem fechadas. Tu conheces cada uma delas, São José. Apresenta tudo ao Senhor Jesus, para que a graça divina alcance a nossa vida. São José, faz florescer onde tudo parecia seco. Faz nascer esperança onde existia apenas tristeza. Transforma as derrotas em testemunhos, as lágrimas em alegria, o impossível em milagre. Transforma conforme a santa vontade de Deus. Que a nossa fé seja maior que os nossos problemas. Que a nossa esperança seja mais forte que nossos medos. Que a nossa confiança seja maior do que qualquer dificuldade. São José, a cada novo amanhecer, que possamos perceber a Tua poderosa intercessão, conduzindo os nossos passos. A cada nova porta aberta, que reconheçamos a mão de Deus agindo ao nosso favor. A cada vitória, que o nosso coração se encha de gratidão. Glorioso São José, permanece ao nosso lado. Nunca permitas que nos afastemos do Senhor. Guia-nos com o Teu exemplo de humildade, de trabalho, de fidelidade e de amor. Que os nossos caminhos sejam iluminados pela luz de Cristo. Que a nossa casa seja um lugar de paz. Que a nossa família permaneça protegida. Que a nossa vida seja um testemunho vivo da bondade de Deus. Confiantes em Tua poderosa intercessão, São José, entregamos o nosso presente, o nosso futuro e todos os nossos caminhos em Tuas mãos. E declaramos com fé inabalável: os caminhos de Deus estão se abrindo diante de nós. A Sua providência já está agindo. Sua paz já está nos envolvendo. O Seu amor já está transformando a nossa história.
Assim confiamos, assim esperamos, assim agradecemos. Glorioso São José, temos a certeza de que nossas súplicas foram acolhidas diante do trono de Deus. Ainda que os nossos olhos não enxerguem, cremos que o Senhor já está movendo circunstâncias, preparando encontros, abrindo portas e removendo todos os obstáculos que impediam a nossa caminhada. Que pela tua poderosa intercessão, os caminhos antes fechados se transformem em caminhos de esperança, de paz, de prosperidade, de cura e de salvação. Que nunca nos falte coragem para seguir em frente, fé para esperar o tempo de Deus e confiança para acreditar que nenhum obstáculo é maior do que o poder do Senhor. São José, caminha sempre à nossa frente, protegendo os nossos passos, iluminando nossas decisões e conduzindo a nossa vida pelos caminhos da justiça, da abundância e da verdadeira felicidade. E quando no futuro olharmos para trás, possamos reconhecer que foi a tua intercessão que nos sustentou nos dias difíceis e nos conduziu até as maiores vitórias da nossa vida. Com o coração cheio de gratidão, declaramos que os nossos caminhos pertencem ao Senhor, que a nossa esperança jamais será vencida e que grandes bênçãos já estão a caminho, porque Deus nunca abandona aqueles que confiam com sinceridade. Assim seguimos em paz, fortalecidos pela fé, renovados pelo amor divino e certos de que pela poderosa intercessão de São José, os caminhos que Deus preparou para nós já estão sendo abertos e o melhor de nossa história ainda está por acontecer. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso São José, Pai terreno de Jesus, esposo fiel da Virgem Maria, homem justo, silencioso e obediente à vontade de Deus, hoje nos colocamos diante da tua poderosa intercessão. Chegamos a ti com um coração cheio de esperança, porque sabemos que jamais abandonas aqueles que confiam em tua proteção. São José, abre os caminhos que parecem fechados, remove as barreiras que os nossos olhos não conseguem vencer. Desfaz os obstáculos que impedem a nossa vitória. Quebra toda corrente de desânimo, todo medo, toda insegurança, toda porta trancada pelo sofrimento, pela injustiça ou pela falta de oportunidades. Tu que foste escolhido para cuidar do Salvador do mundo, cuida também nossas vidas. Nos conduza pelos caminhos preparados por Deus. Leva-nos para onde existe paz, prosperidade, proteção e bênção sem medida. Quando tudo parecer impossível, ensina-nos a confiar. Quando o desânimo quiser tomar conta de nós, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, faz nascer em nosso coração uma coragem nova, uma coragem que vem do céu. São José, visita a nossa vida neste momento. Que a tua presença afaste toda tristeza, toda angústia, toda preocupação excessiva e toda influência que tenta impedir o nosso crescimento. Que cada ambiente da nossa vida seja inundado pela paz de Deus. Abençoa a nossa vida. São José, intercede por todos aqueles que estão procurando emprego. Abre portas onde ninguém consegue abrir. Conduza-nos às oportunidades certas. Coloca diante de nós pessoas honestas, caminhos seguros e decisões iluminadas pelo Espírito Santo.
que nunca nos falte a dignidade no trabalho e a confiança de que Deus jamais abandona seus filhos. Pedimos também por aqueles que enfrentam grandes desafios financeiros, que toda porta fechada seja aberta pela misericórdia de Deus, que toda dificuldade encontre uma solução, que toda dívida encontre um caminho de superação, que nunca percamos a esperança, nem deixemos de acreditar que o Senhor continua realizando milagres em nossas vidas. São José, protege os nossos sonhos, protege os nossos projetos. Livra-nos da inveja, da maldade, das armadilhas, das falsas amizades e de tudo aquilo que tenta nos afastar da presença de Deus. Reveste-nos com tua proteção paternal. Caminha à nossa frente. Abre as portas que precisam ser abertas. Fecha as portas que podem nos levar ao erro. Nos conduza sempre pelo caminho da verdade, da humildade e da santidade. São José, ensina-nos a perseverar quando o tempo da resposta parecer demorado. Ajuda-nos a compreender que Deus nunca chega atrasado. Tudo acontece no momento certo, na hora perfeita, segundo a vontade do Pai. Enquanto esperamos, fortalece a nossa fé. Enquanto caminhamos, renova as nossas forças. Enquanto lutamos, sustenta as nossas mãos. Que nunca percamos a coragem de continuar. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas intenções, os pedidos que carregamos em silêncio, as lágrimas que ninguém conhece, as batalhas escondidas, os sonhos esquecidos, as causas impossíveis, as portas que permanecem fechadas. Tu conheces cada uma delas, São José. Apresenta tudo ao Senhor Jesus, para que a graça divina alcance a nossa vida. São José, faz florescer onde tudo parecia seco. Faz nascer esperança onde existia apenas tristeza. Transforma as derrotas em testemunhos, as lágrimas em alegria, o impossível em milagre. Transforma conforme a santa vontade de Deus. Que a nossa fé seja maior que os nossos problemas. Que a nossa esperança seja mais forte que nossos medos. Que a nossa confiança seja maior do que qualquer dificuldade. São José, a cada novo amanhecer, que possamos perceber a Tua poderosa intercessão, conduzindo os nossos passos. A cada nova porta aberta, que reconheçamos a mão de Deus agindo ao nosso favor. A cada vitória, que o nosso coração se encha de gratidão. Glorioso São José, permanece ao nosso lado. Nunca permitas que nos afastemos do Senhor. Guia-nos com o Teu exemplo de humildade, de trabalho, de fidelidade e de amor. Que os nossos caminhos sejam iluminados pela luz de Cristo. Que a nossa casa seja um lugar de paz. Que a nossa família permaneça protegida. Que a nossa vida seja um testemunho vivo da bondade de Deus. Confiantes em Tua poderosa intercessão, São José, entregamos o nosso presente, o nosso futuro e todos os nossos caminhos em Tuas mãos, e declaramos com fé inabalável: os caminhos de Deus estão se abrindo diante de nós.
A sua providência já está agindo. Sua paz já está nos envolvendo. O seu amor já está transformando a nossa história. Assim confiamos, assim esperamos, assim agradecemos. Glorioso São José, temos a certeza de que nossas súplicas foram acolhidas diante do trono de Deus. Ainda que os nossos olhos não enxerguem, cremos que o Senhor já está movendo circunstâncias, preparando encontros, abrindo portas e removendo todos os obstáculos que impediam a nossa caminhada. Que pela tua poderosa intercessão, os caminhos antes fechados se transformem em caminhos de esperança, de paz, de prosperidade, de cura e de salvação. Que nunca nos falte coragem para seguir em frente, fé para esperar o tempo de Deus e confiança para acreditar que nenhum obstáculo é maior do que o poder do Senhor. São José, caminha sempre à nossa frente, protegendo os nossos passos, iluminando nossas decisões e conduzindo a nossa vida pelos caminhos da justiça, da abundância e da verdadeira felicidade. E quando no futuro olharmos para trás, possamos reconhecer que foi a tua intercessão que nos sustentou nos dias difíceis e nos conduziu até as maiores vitórias da nossa vida. Com o coração cheio de gratidão, declaramos que os nossos caminhos pertencem ao Senhor, que a nossa esperança jamais será vencida e que grandes bênçãos já estão a caminho, porque Deus nunca abandona aqueles que confiam com sinceridade. Assim seguimos em paz, fortalecidos pela fé, renovados pelo amor divino e certos de que pela poderosa intercessão de São José, os caminhos que Deus preparou para nós já estão sendo abertos e o melhor de nossa história ainda está por acontecer. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso São José, Pai terreno de Jesus, esposo fiel da Virgem Maria, homem justo, silencioso e obediente à vontade de Deus, hoje nos colocamos diante da tua poderosa intercessão. Chegamos a ti com o coração cheio de esperança, porque sabemos que jamais abandonas aqueles que confiam em tua proteção. São José, abre os caminhos que parecem fechados, remove as barreiras que os nossos olhos não conseguem vencer. Desfaz os obstáculos que impedem a nossa vitória. Quebra toda a corrente de desânimo, todo medo, toda insegurança, toda porta trancada pelo sofrimento, pela injustiça ou pela falta de oportunidades. Tu que foste escolhido para cuidar do Salvador do mundo, cuida também nossas vidas. Nos conduza pelos caminhos preparados por Deus. Leva-nos para onde existe paz, prosperidade, proteção e bênção sem medida. Quando tudo parecer impossível, ensina-nos a confiar. Quando o desânimo quiser tomar conta de nós, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, faz nascer em nosso coração uma coragem nova, uma coragem que vem do céu. São José, visita a nossa vida neste momento. Que a tua presença afaste toda tristeza, toda angústia, toda preocupação excessiva e toda influência que tenta impedir o nosso crescimento. Que cada ambiente da nossa vida seja inundado pela paz de Deus. Abençoa a nossa vida. São José, intercede por todos aqueles que estão procurando emprego. Abre portas onde ninguém consegue abrir.
Conduza-nos às oportunidades certas. Coloca diante de nós pessoas honestas, caminhos seguros e decisões iluminadas pelo Espírito Santo. Que nunca nos falte a dignidade no trabalho e a confiança de que Deus jamais abandona seus filhos. Pedimos também por aqueles que enfrentam grandes desafios financeiros, que toda porta fechada seja aberta pela misericórdia de Deus, que toda dificuldade encontre uma solução, que toda dívida encontre um caminho de superação. Que nunca percamos a esperança, nem deixemos de acreditar que o Senhor continua realizando milagres em nossas vidas. São José, protege os nossos sonhos, protege os nossos projetos. Livra-nos da inveja, da maldade, das armadilhas, das falsas amizades e de tudo aquilo que tenta nos afastar da presença de Deus. Reveste-nos com tua proteção paternal. Caminha à nossa frente. Abre as portas que precisam ser abertas. Fecha as portas que podem nos levar ao erro. Nos conduza sempre pelo caminho da verdade, da humildade e da santidade. São José, ensina-nos a perseverar quando o tempo da resposta parecer demorado. Ajuda-nos a compreender que Deus nunca chega atrasado. Tudo acontece no momento certo, na hora perfeita, segundo a vontade do Pai. Enquanto esperamos, fortalece a nossa fé. Enquanto caminhamos, renova as nossas forças. Enquanto lutamos, sustenta as nossas mãos. Que nunca percamos a coragem de continuar. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas intenções, os pedidos que carregamos em silêncio, as lágrimas que ninguém conhece, as batalhas escondidas, os sonhos esquecidos, as causas impossíveis, as portas que permanecem fechadas. Tu conheces cada uma delas, São José. Apresenta tudo ao Senhor Jesus, para que a graça divina alcance a nossa vida. São José, faz florescer onde tudo parecia seco. Faz nascer esperança onde existia apenas tristeza. Transforma as derrotas em testemunhos, as lágrimas em alegria, o impossível em milagre. Transforma conforme a santa vontade de Deus. Que a nossa fé seja maior que os nossos problemas. Que a nossa esperança seja mais forte que nossos medos. Que a nossa confiança seja maior do que qualquer dificuldade. São José, a cada novo amanhecer, que possamos perceber a Tua poderosa intercessão, conduzindo os nossos passos. A cada nova porta aberta, que reconheçamos a mão de Deus agindo ao nosso favor. A cada vitória, que o nosso coração se encha de gratidão. Glorioso São José, permanece ao nosso lado. Nunca permitas que nos afastemos do Senhor. Guia-nos com o Teu exemplo de humildade, de trabalho, de fidelidade e de amor. Que os nossos caminhos sejam iluminados pela luz de Cristo. Que a nossa casa seja um lugar de paz. Que a nossa família permaneça protegida. Que a nossa vida seja um testemunho vivo da bondade de Deus. Confiantes em Tua poderosa intercessão, São José, entregamos o nosso presente, o nosso futuro
e todos os nossos caminhos em tuas mãos, e declaramos com fé inabalável: os caminhos de Deus estão se abrindo diante de nós. A sua providência já está agindo. Sua paz já está nos envolvendo. O seu amor já está transformando a nossa história. Assim confiamos, assim esperamos, assim agradecemos. Glorioso São José, temos a certeza de que nossas súplicas foram acolhidas diante do trono de Deus. Ainda que os nossos olhos não enxerguem, cremos que o Senhor já está movendo circunstâncias, preparando encontros, abrindo portas e removendo todos os obstáculos que impediam a nossa caminhada. Que pela tua poderosa intercessão, os caminhos antes fechados se transformem em caminhos de esperança, de paz, de prosperidade, de cura e de salvação. Que nunca nos falte coragem para seguir em frente, fé para esperar o tempo de Deus e confiança para acreditar que nenhum obstáculo é maior do que o poder do Senhor. São José, caminha sempre à nossa frente, protegendo os nossos passos, iluminando nossas decisões e conduzindo a nossa vida pelos caminhos da justiça, da abundância e da verdadeira felicidade. E quando no futuro olharmos para trás, possamos reconhecer que foi a tua intercessão que nos sustentou nos dias difíceis e nos conduziu até as maiores vitórias da nossa vida. Com o coração cheio de gratidão, declaramos que os nossos caminhos pertencem ao Senhor, que a nossa esperança jamais será vencida e que grandes bênçãos já estão a caminho, porque Deus nunca abandona aqueles que confiam com sinceridade. Assim seguimos em paz, fortalecidos pela fé, renovados pelo amor divino e certos de que pela poderosa intercessão de São José, os caminhos que Deus preparou para nós já estão sendo abertos e o melhor de nossa história ainda está por acontecer. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso São José, Pai terreno de Jesus, esposo fiel da Virgem Maria, homem justo, silencioso e obediente à vontade de Deus, hoje nos colocamos diante da tua poderosa intercessão. Chegamos a ti com um coração cheio de esperança, porque sabemos que jamais abandonas aqueles que confiam em tua proteção. São José, abre os caminhos que parecem fechados, remove as barreiras que os nossos olhos não conseguem vencer. Desfaz os obstáculos que impedem a nossa vitória. Quebra toda a corrente de desânimo, todo medo, toda insegurança, toda porta trancada pelo sofrimento, pela injustiça ou pela falta de oportunidades. Tu que foste escolhido para cuidar do Salvador do mundo, cuida também nossas vidas. Nos conduza pelos caminhos preparados por Deus. Leva-nos para onde existe paz, prosperidade, proteção e bênção sem medida. Quando tudo parecer impossível, ensina-nos a confiar. Quando o desânimo quiser tomar conta de nós, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, faz nascer em nosso coração uma coragem nova, uma coragem que vem do céu. São José, visita a nossa vida neste momento. Que a tua presença afaste toda tristeza, toda angústia, toda preocupação excessiva e toda influência que tenta impedir o nosso crescimento. Que cada ambiente da nossa vida seja inundado pela paz de Deus. Abençoa a nossa vida.
São José, intercede por todos aqueles que estão procurando emprego. Abre portas onde ninguém consegue abrir. Conduza-nos às oportunidades certas. Coloca diante de nós pessoas honestas, caminhos seguros e decisões iluminadas pelo Espírito Santo. Que nunca nos falte a dignidade no trabalho e a confiança de que Deus jamais abandona seus filhos. Pedimos também por aqueles que enfrentam grandes desafios financeiros, que toda porta fechada seja aberta pela misericórdia de Deus, que toda dificuldade encontre uma solução, que toda dívida encontre um caminho de superação. Que nunca percamos a esperança, nem deixemos de acreditar que o Senhor continua realizando milagres em nossas vidas. São José, protege os nossos sonhos, protege os nossos projetos. Livra-nos da inveja, da maldade, das armadilhas, das falsas amizades e de tudo aquilo que tenta nos afastar da presença de Deus. Reveste-nos com tua proteção paternal. Caminha à nossa frente. Abre as portas que precisam ser abertas. Fecha as portas que podem nos levar ao erro. Nos conduza sempre pelo caminho da verdade, da humildade e da santidade. São José, ensina-nos a perseverar quando o tempo da resposta parecer demorado. Ajuda-nos a compreender que Deus nunca chega atrasado. Tudo acontece no momento certo, na hora perfeita, segundo a vontade do Pai. Enquanto esperamos, fortalece a nossa fé. Enquanto caminhamos, renova as nossas forças. Enquanto lutamos, sustenta as nossas mãos. Que nunca percamos a coragem de continuar. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas intenções, os pedidos que carregamos em silêncio, as lágrimas que ninguém conhece, as batalhas escondidas, os sonhos esquecidos, as causas impossíveis, as portas que permanecem fechadas. Tu conheces cada uma delas, São José. Apresenta tudo ao Senhor Jesus, para que a graça divina alcance a nossa vida. São José, faz florescer onde tudo parecia seco. Faz nascer esperança onde existia apenas tristeza. Transforma as derrotas em testemunhos, as lágrimas em alegria, o impossível em milagre. Transforma conforme a santa vontade de Deus. Que a nossa fé seja maior que os nossos problemas. Que a nossa esperança seja mais forte que nossos medos. Que a nossa confiança seja maior do que qualquer dificuldade. São José, a cada novo amanhecer, que possamos perceber a Tua poderosa intercessão, conduzindo os nossos passos. A cada nova porta aberta, que reconheçamos a mão de Deus agindo ao nosso favor. A cada vitória, que o nosso coração se encha de gratidão. Glorioso São José, permanece ao nosso lado. Nunca permitas que nos afastemos do Senhor. Guia-nos com o Teu exemplo de humildade, de trabalho, de fidelidade e de amor. Que os nossos caminhos sejam iluminados pela luz de Cristo. Que a nossa casa seja um lugar de paz. Que a nossa família permaneça protegida. Que a nossa vida seja um testemunho vivo da bondade de Deus.
Confiantes em tua poderosa intercessão, São José, entregamos o nosso presente, o nosso futuro e todos os nossos caminhos em tuas mãos. E declaramos com fé inabalável: os caminhos de Deus estão se abrindo diante de nós. A sua providência já está agindo. Sua paz já está nos envolvendo. O seu amor já está transformando a nossa história. Assim confiamos, assim esperamos, assim agradecemos. Glorioso São José, temos a certeza de que nossas súplicas foram acolhidas diante do trono de Deus. Ainda que os nossos olhos não enxerguem, cremos que o Senhor já está movendo circunstâncias, preparando encontros, abrindo portas e removendo todos os obstáculos que impediam a nossa caminhada. Que pela tua poderosa intercessão, os caminhos antes fechados se transformem em caminhos de esperança, de paz, de prosperidade, de cura e de salvação. Que nunca nos falte coragem para seguir em frente, fé para esperar o tempo de Deus e confiança para acreditar que nenhum obstáculo é maior do que o poder do Senhor. São José, caminha sempre à nossa frente, protegendo os nossos passos, iluminando nossas decisões e conduzindo a nossa vida pelos caminhos da justiça, da abundância e da verdadeira felicidade. E quando no futuro olharmos para trás, possamos reconhecer que foi a tua intercessão que nos sustentou nos dias difíceis e nos conduziu até as maiores vitórias da nossa vida. Com o coração cheio de gratidão, declaramos que os nossos caminhos pertencem ao Senhor, que a nossa esperança jamais será vencida e que grandes bênçãos já estão a caminho, porque Deus nunca abandona aqueles que confiam com sinceridade. Assim seguimos em paz, fortalecidos pela fé, renovados pelo amor divino e certos de que pela poderosa intercessão de São José, os caminhos que Deus preparou para nós já estão sendo abertos e o melhor de nossa história ainda está por acontecer. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Se essa oração tocou o seu coração, é sinal de que São José já está agindo na sua vida. Creia, o milagre já começou. Agora, leve essa bênção para mais pessoas. Inscreva-se aqui no canal para continuar recebendo orações poderosas. Clique no botão curtir para mostrar que você acredita no poder da oração. Compartilhe essa oração com alguém que esteja precisando de uma resposta urgente, de um milagre inesperado. Você pode ser o instrumento que Deus vai usar para transformar a vida de alguém. E nunca se esqueça, com São José, o impossível acontece. Que Deus te abençoe poderosamente, te envolva com paz, te levante com força e faça florescer o milagre que você tanto espera. Em nome de Jesus e sob a intercessão de São José. Amém. E até a próxima oração milagrosa.